Ernesto Ferraz, do Bloco de Esquerda, faz favor. Sr. Presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, começo por saudar os proponentes dos projetos de resolução que aqui se discute. A constante inoperacionalidade do Aeroporto Internacional da Madeira, com maior frequência nos últimos 2 anos, tem trazido inúmeros constrangimentos à mobilidade dos residentes na região e aos turistas que a visitam e, portanto, arrasta consigo gravosas dificuldades sociais e económicas à região autónoma da Madeira e ao país. Dou exemplo recente, na passada quinta-feira, dia 14 de fevereiro, onde foram cancelados 14 voos e outros divergiram. Por estas razões e pelo impasse que está criado num estudo relacionado com esta problemática, o Bloco de Esquerda associa-se a ambas as recomendações que aqui se debatem. O estudo, de que há muito se fala, para eventual revisão dos níveis de vento propícios a aterragens e descolagens de aeronaves, deve evoluir no sentido de chegarem a conclusões técnicas científicas que, admitimos, requerem tempo, estudos e estatísticas em série e análises aprofundadas para que se cheguem a conclusões fiáveis e estipulem tecnicamente esses mesmos níveis para a sua operacionalidade, sempre com a prudência máxima da segurança de pessoas e bens. Importa assim prosseguir e evoluir nesses estudos por parte da ANAC, em parceria com o LNEC, com o IPMA, com a NAV, com a ANA e representantes das operadoras TAP e EasyJet, da Associação Nacional de Pilotos da Linha Aérea e operadores e de recolha de contributos dos fabricantes de aviões. Mas porque essa decisão deverá ser, na opinião do Bloco de Esquerda, mais técnica do que política, podendo-se futuramente, num tempo ainda incerto, concluir que existem alterações desses limites ou não, os ventos continuarão a ocorrer e a menor ou maior operacionalidade é uma certeza no futuro. É oportuno elencarmos aqui e hoje medidas políticas para o curto prazo e que, não resolvendo a inoperância do aeroporto da Madeira, poderão mitigar as situações que venham a ocorrer. Senhores deputados Luís Vilhena e do PSD, refirmam um plano de gestão integrada dos dois aeroportos da Madeira e do Porto Santo, também designado por plano de contingência que muito se tem falado na região, mas, mais uma vez, sem qualquer avanço de o implementar no terreno. E aqui existem uma série de decisões políticas repartidas entre o PS e o PSD, que aqui nos trazem estas duas recomendações. Este plano integrado, fundamental para mitigar os efeitos nefastos da inoperacionalidade, requer que se enfrentem diversas condições concretas do status quo instalados, a saber, pôr término ao monopólio, interesse instalado desde há muito, na ligação marítima entre as duas ilhas e abrir concurso internacional para uma ligação por ferry rápido, resistente e em serviço de transporte público para escoar eventuais passageiros desviados para o aeroporto do Porto Santo, responsabilidade do Governo Regional e PSD. Requalificar a gare do aeroporto do Porto Santo, adaptando-o ao século XXI e ampliar a plataforma de estacionamento de aeronaves dos atuais para 20. Responsabilidade ANA, Governo Nacional e IPS. Dotar o aeroporto do Porto Santo de instrumentos tecnológicos, equipamentos de apoio e recursos humanos. Responsabilidade, e termino, Sr. Deputado, Sr. Presidente, responsabilidade do Governo Regional, do PSD, da ANA, do Governo Nacional, do PS. Alargar a oferta de alojamento turístico durante todo o ano na Ilha do Porto Santo para alojar turistas e residentes da Madeira desviados. Responsabilidade do Governo Regional, Câmara Municipal do Porto Santo, ambos do PSD. Portanto, num país arquipelágico, a mobilidade e os transportes aéreos e marítimos têm que ser definitivamente assumida como uma das principais prioridades da ação política do Governo Regional do PSD e o Governo Nacional do PS, porque por muito interesse que tenham as vossas recomendações para o futuro, a solução que aqui se requer é para o imediato. Comuniquem dentro dos vossos partidos. Deputado, eu vou ser obrigado a retirar-lhe a palavra. E governem. Obrigado. Deputado Helder Amaral.